Já estamos de volta com o programa da comunidade, são 11 horas e 38 minutos. Alô, Dona Aurora, não perca a hora! E falando, em claro, em animação, em diversão, nós temos hoje um sorteio, né, de um par de ingressos para o Baile do Havaí. Olha que bacana esse Baile do Havaí que vai acontecer agora, sábado, dia 27, a partir das 22 horas, na piscina do Tropical Hotel, com participação dele, né? Netinho estará também. Cadê a música? De amor com você, na praia, num barco, no parque. Olha aí, ó. Moinho abandonado, uma grande alto astral, lá em Hollywood. Pois é, Netinho vai estar agora nesse final de semana, no sábado, lá na piscina do Tropical Hotel, no Baile do Havaí. Então, se você quer concorrer, quer participar, é só ligar no 3307-3950. 3307-3950. Deixa o seu nome aí com a nossa produção e quem sabe não é você que vai ser o grande ganhador. Ó, e terá participações também do Cordão do Bola Preta, Tinga, né, que é da Unidos da Tijuca, e também a bateria da Reino Unido. E a presença, sabe de quem? De Jesus Luiz. Isso mesmo, o ex-marido da Madonna vai estar no camarote VIP. Então, quer ganhar tudo isso? É só ligar e participar. Márcia, é com você. Deixa comigo, são 11 horas e 39 minutos. E você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, fica esperando aí, porque a gente continua falando de carnaval, só que dessa vez a gente fala de moda. Chegou a hora do nosso quadro, Agora Tá Chique. E ele agora volta em grande estilo, definitivo. Né, Márcia? Com a nossa vinheta, em grande estilo, voltamos. Isso. Mas você tava em grande estilo ainda há pouco também. Tava, né? Só que agora voltou formalmente, né? Isso oficialmente. Mesmo. Isso mesmo. E aí, como é que tá aí? Como é que vai ser esse negócio da moda de carnaval? Antes disso, falou que era pra falar de quê, Nilza? Diz aqui pra mim. Nós tá falando quantidade de ponto! Tô com pontinho hoje, olha. Eles tiveram bem cuidado agora hoje comigo. Domingo, quinta-feira passada não tava, mas hoje eu tô. Tá, né? É. Nós estamos com a rainha do carnaval aqui, sim, né? Vem pra cá, Maylin. Maylin Menezes. Maylin Menezes, que coisa linda, gente. Maravilhosa, fica aqui do meu, né, lado, tá? Que a gente encosta um pouquinho pra ver se a gente pega um pouco dessa beleza. Olha o glamour de duas mulheres lindas. E aí, Maylin? Cadê o capitofone dela? Pega aqui. Ah, sim, tá. Ok. Maylin, que ganhou pra rainha do carnaval, como é que é esse reinado? Como é que é? Já tá diferente? Já acorda diferente? Eu acordo rainha todos os dias agora. É, acorda reinando todos os dias. É, tá sendo uma experiência incrível. Eu tô muito feliz de ter conseguido, né, ganhar o concurso. Eu tentei ano passado e esse ano eu consegui. E tô, a rotina tá sendo maravilhosa, graças a Deus. Agora, Jeanzinho, ela veio hoje aqui pra gente poder falar aqui desse momento que a gente, sim, tá vivendo, que é a época do carnaval. E falar dessa... Tá desligado? Oh, meu Deus. Vamos lá de novo, pera lá. Ah. Oi, pessoal! Estamos no nosso canal agora, tô chique. Maylin, como é ser rainha do carnaval? Então, é uma experiência maravilhosa. Graças a Deus, eu ganhei o concurso esse ano. Ano passado eu participei, mas esse ano eu ganhei. Então, tô muito feliz com essa rotina, graças a Deus. Ganhou, gente. Lembrando que ganhou merecido, porque a estrela da noite realmente era dessa mulher. Ano passado eu acompanhei o concurso, ela competiu, não foi o ano dela. Mas esse ano ela veio com tudo. Tu sabe que tem uma coisa que é verdade mesmo? Olha, eu já fui rainha, né, também. Mas não fui rainha de tudo, fui rainha do Peladão. Como todo o Amazonas sabe. É, todo mundo sabe, né? E eu participei duas vezes do Peladão. Da primeira vez que eu participei do Peladão foi em 94. E realmente, não, eu tirei segundo lugar. E a estrela era da Jane Pinato. Foi ela que ganhou naquele ano. E em 95, quando eu fui, realmente é uma questão mesmo de estrela. Porque eu não mudei nada, não fiz a cirurgia plástica, não fiz nada. Era eu, era a mesma momento pessoa. Era teu, né? Só que realmente era um outro momento. Acho que eu tava querendo muito mesmo, né? Certo. A gente fica, a gente se esmera cada vez mais, sim, né, Maylin? Eu acredito que quando a estrela brilha no dia, não tem quem tire o momento, de você. Né? É o momento, tá. Então... Nós preparamos aí, Márcia, um vídeo incrível dela. Roda o VT pra vocês conhecerem um pouco. A nossa rainha do carnaval. Era, tu tava aqui em ensaio, meu. Esse aí da minha escola. Alvorada, mandar um grande beijo pro pessoal do Alvorada, que tá assistindo isso. A gente. Essa daí é na Aparecida, isso? Isso, uma apresentação com a corte. Mandar também um grande beijo pro pessoal da Aparecida, que eu tenho o maior carinho por todos lá. E essa mulher por onde vai é arrastar, arrasta multidões. O público tem um grande carinho mesmo por ela. Ah, só lá uma na das minha duas escola. Imagens dos ensaios, não é isso? Sim. Alvorada.
É apaixonada pelo Grêmio Recreativo Alvorada. Se criou, não é isso, Maí? Sim, são, 2018 será o meu quarto ano à frente da bateria da Unis Alvorada. Os dois primeiros anos foram como rainha da escola e ano passado eu fui aclamada rainha da bateria. Então, e bem 2017... representada. Obrigada. Olha aí, Márcia, esse é o momento que ela foi eleita a rainha do carnaval. Olha só o charme, olha como essa mulher entrou. Nossa, gente, nessa hora incrível. O público foi a loucura pra ela. Também nessa hora é tudo ou nada, né, Maylin? Tudo. Falou, ou nada. Arregaça esse negócio logo aqui, ou então já era mesmo? É... Porque eu só tenho agora pra fazer isso, né, não? Exatamente. Eu, atrás do palco, eu estava ali totalmente concentrada no que eu ia fazer. E quando eu entrei, foi pra arrasar. E é uma responsabilidade grande, porque ela é a corte maior, entendeu? Ela que representa todas as rainhas aqui do estado. Isso. E até é difícil, viu, Márcia? Porque a agenda dela hoje estava lotada, mas ela disse, não, amigo, eu vou ter que descumprir, porque eu não posso deixar essa falha com você. Eu vou lá, sim, no seu quadro, e ela está aqui com a gente. Imagens incríveis. Eu estou com essa tiarinha, daqui a pouco eu explico essa tiarinha. Sim, tá? nós vamos chamar a Kelly, enquanto a Maylin, ela vai se trocar, tá? Para poder voltar novamente para mostrar o look aqui da loja. Ah, a Maylin é que vai trazer os looks lá da... Sim, da Key Stories. Da Key Stories. Nós vamos chamar aqui a Kellen. Que é bem já, claro, né? Porque Queen Store é a loja das rainhas e a Maylin é a princesa, é a rainha e tal. Maravilhosa. Vem pra cá, Kellen. Se quiser falar do meu look, pode falar, porque eu estou também de Queen Store. E aí eu fui ontem lá na loja dela, eu falei, leva alguma coisa pra mim de carnaval. Foi difícil? Eu sou toda assim. Mostrar os looks? Não, cheguei, eu olhei, eu falei, esse aqui. É bom, e aí a Márcia é prática, ela chegou lá, é esse, botou, já Vixe, era. Serviu? Então Perfeito. A gente pega e vem, né? Nós vamos agora chamar as imagens, o pessoal conhecer mais as lojas, o que tem de novidade lá. Roda o vídeo. Aí tu vai mostrando pra gente, tá? Falando o que tem de novidade. Então, gente, fantasias, chegou, né, a coleção, né? Queens Stories na folia. Vários looks fantasias belíssimos. Olha só, esse é um look de sereia. Maravilhoso. A mulherada que quer ir pra banda, né? É. As bandas de rua, bandas de clubes, agora tá o auge, os bodies de personagens. Estão bem alta. Unicórnio, saias tutu. Temáticos. E como vocês podem ver, nós temos do PP ao GG, viu, gente? Todos os tamanhos. Mulher Maravilha, olha que tá bem alta aí. Unicórnio, né? Essas estampas de unicórnio, que tá todo mundo apaixonado por estampas de unicórnio. E de sereia, que a gente tá vendo aí também, né? Esse look aí, gente, é uma macaquinha. Olha só que lindo, que meigo. Pra quem não quer usar só o body, né? Que é um look mais comportado. Tem a opção da macaquinha com a saia. É uma macaquinha de shortinho, é? Isso, ela é de shortinho e a sainha de tutu por cima, que é de bailarina, né? Isso, exatamente. E mais a tiarinha. Olha só, tá incrível, né, mano? Olha só o macacão da Márcia, gente. Dá só uma voltinha. Olha esse detalhe no ombro, maravilhoso. Essa mulher arrasa. Não foi muito difícil, não, né? Não foi. Eu fiz isso o desafio pra ela. É tutu. É, como é o ela só passou nesse desafio por esse detalhe que tem na costa, tá? Com essa leve transparência. Que eu disse que ela não queria ela toda fechada hoje. É. Pelo menos uma aberturazinha básica. Não. E na costa tá certinho. Gostou aqui, né? Do meu detalhe. Pois é, eu tinha que trazer alguma coisa. Sem ser vulgar. Tá vendo, né? Arrasou. Olha aí. Agora, outra mãe, coitada, meu Deus. Olha, a gente tá no carnaval. Falando de fantasia de carnaval. Você botou dando tempo pra Maylin vir com o primeiro look. Falando de fantasia de carnaval. Aí a gente fala do negócio do unicórnio. Aí a pobre da mãe tem três filhos em casa. Isso, olha, é bom falar que as mães estão desesperadas, porque os filhos querem mochila de unicórnio, lancheira de unicórnio, brinco de unicórnio, batom de unicórnio. E lá na Key Story tem, não é isso? Então, isso que eu ia falar, lá na loja nós temos também algumas opções mãe e filha de body, tanto olha pra aí, mãe ó, quanto pra filha, e a sainha de tutu também, viu? Tá vendo, né? E como vocês podem ver, looks formais e elegantes também. Não só fantasias, mas temos também o look da Márcia, olha aí, arrasou. Arrasante. Vamos chamar a Maylin Menezes, a nossa rainha do carnaval, ah, tá, é a hora com da um look rainha, maravilhoso, né? Da Queen. Vai. Tá linda. Olha que tudo maravilhoso. Esse é um cropped, na verdade não um cropped muito curto, né? Um cropped que cobre um pouquinho a barriga com uma leve transparência toda em cristal. E o nome olha dessa fantasia é Para Tudo Porque Eu Cheguei. Né? Gente, esse look fantasia que eu trouxe pra vocês é pra aquelas pessoas que não querem usar aqueles bodies de personagem, porque realmente como tá muito em alta, todo mundo tá usando. Então tem a opção de usar a sainha tutu, um pouco tutu, mais pra aqui nossa, né? Rainha maravilhosa. Ou um short jeans, um short mais coladinho, enfim. E a saia de tule com pedrarias que tá super em alta, fica chique, elegante, tem sexy. Tem vários tamanhos, várias Sim, cores. Sim, tem preto, tem branco, tem nude.
completo. O corpo vai junto com a fantasia? Não, não vai. O corpo tem que nascer pra ser... Tem que malhar muito, né, Maylin? Malhar e sambar. Sambar. Dieta, muito peito de frango. E de shortinho, porque eu adoro um shortinho, gente. Que eu acho que o shortinho dá segurança pra você poder brincar ali. Sem ficar o tempo não é necessário usar nada vulgar, né? Basta usar um shortinho que já fica uma coisa mais elegante. Tá vendo? Minha teoria é essa. Você pode ser sensual e tudo sem ser vulgar. Mesmo. A gente quer aqui de coração agradecer a Kellen por ter vindo no nosso programa. E eu quero até deixar um aviso aqui pra vocês, gente, que os dois programas futuros, eles vão ser falando do carnaval, tá? Então nós vamos convidar rainhas, madrinhas e grande musa de grandes escolas. Ao decorrer da semana, nós vamos divulgar para vocês que é surpresa. E aí nós vamos estar aqui falando um pouco dos ensaios delas, da preparação, do que elas vestem, do que não. Eu quero até aproveitar a Márcia também mandar um grande beijo pro estilista da Maylin, que é o Luiz Lira, que sempre veste ela em grande estilo. Beijo, Luiz! Quero mandar um grande beijo, grande abraço para ele, que ele arrasa. Tá de parabéns, viu? Um muito beijo, obrigada, Luiz. Nossa rainha e do carnaval Jean, também. Pessoa digna, que também é estilista, mas ele sim, manda claro. Ver todos os estilistas, porque esse negócio não tem. O mercado tem espaço para todos. E entendeu? Cada um tem seu estilo, que agrada a todo mundo, então atende a todos os gostos. Isso obrigada, Maylin, por ter vindo. Eu que agradeço. Obrigada. Obrigada também, agradeço, viu? Amor, mais uma obrigada vez. Pela minha roupinha. Muito obrigada pela minha tiarinha, tá? De certo. Unicórnio, que eu sou. Não é chifre, gente, é unicórnio. Obrigada, viu? Vamos Janzinho. Ficar aqui, enquanto o Emerson dá a passagem. É com o Emerson dele, né? Agora. Isso. Beijo, gente, mas a gente volta daqui a pouco, tá? Beijo. Isso, falando de novidade, falando de sorteios e falando de notícias, daqui a pouco a gente traz informações de polícia. Vamos trazer duas apreensões de drogas, né, que iriam para fora do estado. Uma delas, o entorpecente estava dentro de um ar-condicionado, já já, no programa da comunidade.